Você tá aí? Ah, eu peguei esse trânsito. Pegou? Daí nunca vi, né? Só eu sair de casa que você tá sentindo de carro. Mas ontem tava muito mais estranho. Aleluia! Aí, Miguel. Cansou. Puxa, depende de ti agora, João. Olha aí. Go, go, go! Vai embora. Vai! Abre a passada! Olha pro Slau, olha pro Slau. Aí, Joe! Joe!